Olá pessoal, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Eu sou a tia Elizabeth e estamos aqui hoje para mais uma aula da EBD. Estamos no segundo trimestre com a revista Pré-Adolescentes, que fase é esta? A lição de hoje é a de número 11. Esperando o tempo de Deus. A lição de hoje, ela encontra-se em Salmos 40, o Salmo de Davi. Primeiro versículo vamos ler hoje. Esperei confiantemente pelo Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando clamei por socorro. Este é o salmo maravilhoso que fala sobre a paciência. E hoje nós vamos ver que a paciência, a confiança em Deus faz nós alcançarmos coisas maravilhosas diante de Deus. A espera paciente no Senhor resulta na resposta divina para o salmista Davi. Ele fez a oração para o livramento. A Bíblia diz, o texto principal da lição de hoje, diz assim: somente em Deus eu encontro paz e nele ponho a minha esperança. Salmos 62 e o verso 5. Os objetivos da lição de hoje são conscientizarmos de que há um tempo certo para o crescimento e o amadurecimento. Aprendermos que Deus criou todas as coisas com propósitos específicos e contemplar os benefícios das promessas de Deus. A lição de hoje, ela aborda três tópicos. O primeiro, o tempo determinado. O segundo, Deus tem um propósito. E o terceiro, vivendo a promessa de Deus. O tempo determinado. Muitos cristãos não estão aceitando e compreendendo o tempo de Deus para a sua vida. Vivemos numa época de escassez de tempo. O relógio, ele se tornou o maior inimigo. Existe uma falsa sensação de escassez do tempo. Ocorre em virtude do mau aproveitamento desse tempo. Com a pressão à nossa volta para atendermos muitas expectativas, tanto na escola, em casa, na igreja, no trabalho. Isto tudo nós levamos também para o nosso relacionamento com Deus. Queremos que Ele atenda às nossas orações com a mesma rapidez que pedimos. E Deus, ele opera, responde, faz acontecer no tempo dele, porque ele é Deus. No livro de Eclesiastes, no capítulo 13, o verso 1, diz assim: há um tempo certo para cada coisa, há um tempo certo para cada propósito debaixo do céu. Neste versículo, nós podemos ver e aprender que há um tempo e propósito determinado para todas as coisas. Esperar o tempo certo para viver cada experiência, sem queimar as etapas da vida. Isto é um desafio e tanto. Cada momento tem o seu aprendizado. E é preciso viver cada experiência no tempo certo para que o seu crescimento e amadurecimento ocorram de uma maneira saudável. Quando nós olhamos para
um agricultor, aquele homem que planta uma semente e todos os dias ele rega a terra. Ele espera ali que a planta venha germinar, crescer e depois de muitos dias dar fruto. É, uma semente ela pode demorar muitos e muitos meses até nascer. E quem planta essa semente tem que esperar com muita paciência até que chegue o dia certo para a colheita daquele fruto. É muito demorado. O salmista Davi, em sua oração, ele diz que esperou a ajuda do Senhor com paciência, confiantemente. Além dele ter paciência, ele confiou que Deus ia fazer alguma coisa para ele. E Deus, ele sempre ouve as orações dos seus servos, muito embora a sua resposta não seja imediata, mas sim no tempo de Deus. Deus, ele sempre age de uma forma especial. E quando nós cremos no seu agir, significa que estamos confiantes de que ele nunca nos abandonará e nem vai nos deixar sem respostas. Além de Davi, nós temos também um outro exemplo, o exemplo de Daniel. Lá no livro de Daniel, no capítulo 10 e os versos do 1 ao 14, você vai também ver uma linda história de Daniel, que ele orou ao Senhor durante 21 dias até receber a resposta da sua oração. Deus, ele ouviu a oração de Daniel no momento em que ele orou. Deus viu, mas houve uma batalha espiritual ali. E aí, esta batalha espiritual, até a oração dele, até a resposta da oração dele chegar para ele, demorou 21 dias. Temos que ter a paciência que Daniel teve para obter a resposta do Senhor. O terceiro tópico da lição de hoje fala vivendo a promessa de Deus. Para viver as promessas de Deus, é necessário que creiamos e obedeçamos à sua palavra. Muitos desejam desfrutar das promessas de Deus, mas não querem obedecer. Mas cada um de vocês, pré-adolescente, saiba que a obediência aos mandamentos do Senhor é a maior garantia de vivermos as suas promessas. Deus também tem promessas para a sua vida. Certamente você será recompensado por obedecer e esperar as promessas de Deus cumprir na sua vida. Então, saiba que a obediência aos mandamentos do Senhor é a maior garantia de vivermos as suas promessas. Então, podemos concluir que Deus, ele não demora em responder os seus filhos, a fim de vê-los sofrer. Apenas ele utiliza o tempo certo como uma forma de aperfeiçoá-los quanto ao exercício da fé cristã. Então, quando a última palavra vem de Deus, ninguém, nem mesmo as trevas, poderão resistir ou replicar. Deus, ele é Deus. Quando ele promete que vai fazer algo na sua vida, ele cumpre. Que Deus abençoe você, que você tenha
gostado da aula de hoje. Agora eu quero orar com você. Deus Todo-Poderoso, Pai Celestial, eu te peço uma bênção toda especial para esta adolescente, para este adolescente. Abençoe a vida dele. Cumpra, Senhor, as suas promessas na vida dele. Que ele possa cada dia viver na obediência, respeitando os seus mandamentos. Ajuda ele em tudo, juntamente com seus familiares. Abençoa, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe você e até a próxima aula.